Tem um zumbi lá na frente. Não pula. E agora? Tô que nem aquele dia lá que o cara se assaltou a gente no drop. O quê? Aquele dia lá que o cara deu um tiro na perna e o cara ficou mancando. Nossa, não tô descansando nada praticamente. Acho que tu preciso água. Tu matou ele e eu. E eu tomei o tiro. Então, mas aquele dia, pelo que eu percebi, eu acho que eu atirei nele e ele foi em coma. É, pode ser. Porque não faz sentido, não apareceu pra mim que eu matei ele. Olha, depois tu clicou em... e pegou as coisas dele, ele morreu. É, pois é. Acho que ele deveria ter, tipo, deixado eu morrer. É, que depois que tu clica ele em buscar, ele morre. Né? Ele foi muito manso. Ele foi lá pra trás da moitinha. E eu pensei, porra... O cara teve, tipo, umas três chances de me acertar, assim, só nessa passada ele pra moita ali. Eu acho que ele achou que tinha um só, quando ele viu eu correndo. É, eu acho que ele não me viu, na real, não sei qual que foi. É que tu tava atrás da fumaça, né? Não, mas tinha acabado a fumaça essas horas. Tinha? Eu acho que ele não me viu, deveria estar camuflado ali no drop, sei lá. É, ele viu eu saindo, achou que só tinha eu. E me atirou em mim, não conseguiu me matar, daí ele... Ficou assim, achando, ah, o cara tá lá, correu pra lá, mas eu vou mirar nele. É, daí, sei lá. Daí tu saiu, ele não, nem percebeu que tava ali. Pega, eu dei um soco aqui, eu quero que tu comeu a neve, eu dei um soco. Tá comendo neve também? É que daí, qual que foi, drop nosso qual que lado. Foi a brisa? Tu atirou, tu correu, e ele te atirou. E tu foi pra esquerda. Eu corri e fui pra trás do drop. Aí eu fiquei um pouco ali na porta do drop e voltei. E aí quando eu voltei, ele começou a passar ali da direita pra esquerda, sentindo a moita. Daí eu só mirei e tchum, né? Atirei mais ou menos onde eu achei que ia pegar. E aí não apareceu morto ali pra mim. Não sei, pô. Será? Aí por isso que eu peguei o carro na hora e vazei. Pra dar uma circulada, né? Põe no drops? Drops. Balance. Agora estamos naquele problema lá, hein? Cadê o drops? Ah, tá aqui pertinho. Estamos naquele probleminha lá. Preso na árvore. A carro tá preso na árvore. Ah, tem então. Tem lobo ainda aqui nessa porra. A gente precisa de umas cordas e dois gravetos longos. Peraí que eu vou cortar essa corda aqui, eu vou com medo desse lobo aqui, ele deve estar pertinho de mim. Esse lóbulo. Esse lóbulos. Ah, deu um pinheiro. Não quero pinheiro, caralho. Pinheiro já foi, Natal já acabou faz tempo, a gente tá em março. Ó, criar espetinho de carne. Tá vendo esse lobo? Não. Ele tá muito perto de mim. É que eu tô longe, peraí. Eu tô criando a corda já. Cadê o resto das coisas? Nossa, eu começo a correr e já fico cansado. Falta o que mais? Pedra, né? O que mais pra criar? Pedra, machado, papel. E tesoura. Posso criar aqui? Cadê o machado? Essa bodega. Machado improvisado. Machado de metal.
tu que tá chegando aí? Sou. Não, machadinha improvisada. Machado de pedra. Falta pedra. Pedra? Falta a pedra lascada que ela lá pra fazer. Pra fazer o machado? Uhum. Eu tenho aqui pronta, calma aí. Tá aqui no chão. Ah, tava criando já. A gente tem a cabecinha pronta aqui. Cabecinha grande ou cabecinha pequena? Pequena. Ser modesto. Quanta besteira, hein? Mas tô cortando a árvore pra gente poder tirar o carro. Diz o Clodovil que tem que... Não importa se tem... Pequeno ou grande, tem que fazer cara, né? Ah, peraí. Isso foi ele que disse, não foi eu. Tá, entendi. Sem bateria. Nossa. Ah, tu quer fazer consegue criar o... Dá dos... Ah, tem dois cadeados aqui. Cascadeado? É que já tem dois cadeados ali. Ó, vou jogar no chão. Ah, não consigo fazer de ouro. Tu consegue fazer de ouro? Tu consegue, né? Consigo. Ó, vou te deixar então aqui, ó. Dá-me. Se eu jogar tudo dentro do carro ali. Vai pegando. Cadeado, cadeado. Cadeado. Errei. Cadeado. Cadê mais cadeado? Cadeado. Tá com avançado ou tá com médio? Tô com... Deixa eu ver. Ah, mas precisa ter... Caixa de ferramenta também. Tem caixa de ferramenta aí. Tá dentro? É verdade. Por isso que eu levar nas hands. Pegar nas hands. Tem uns troncos no nosso carro, é normal isso? É normal na vida do sobrevivente moderno. Ah, entendi. É que a gente leva os troncos pra lá e pra cá, né? Engraçado que tu sai com o carro, o tronco flutuando ali. São 15 cadeados. Tu consegue pegar essa safety pinbox aqui? Vou deixar aqui no carro. Ah, tem bastante já, mas deixa aí. Entendi. Tentando fazer um espaço aqui. Joga no carro. Depois vai estar melhorzinho pra nós. Queria achar esse lobo pra ver onde ele tava. É o drop que eu faço pouco tempo, hein? Tem chance. Tem que ir lá abastecer essa birosca também. Alô, abastecimento que é triste, hein? Quanto que tá? Hã? Quanto que tá? O quê? O combustível. Tá menos da metade. Deixa eu ver. É, tá bem menos da metade. Conseguiu fazer o bagulho? O bagulho? Pegando aqui esse parado. Paranauê? Ah, peraí, não tem um tanque de combustível nesse carro? Tem. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vou botar esse combustível no carro, né?
Criar um... De ouro. Trinco de ouro? Ouro. Pra botar no carro, né? Pelo menos dá uma dificultada no bagulho. Uhum. Como é que ficou de gasolina? Botei 40 negocinhos de gasolina ali. Ah, encheu bastante. Mas a gente tem que ir lá no posto mesmo, gente. A gente carrega aquele ali já. Troca a tranca, não sei se dá pra trocar a tranca, como é que faz aí. Se eu jogar por cima, não sei como é que faz. Você é uma hora boa de cagar, hein? Você é uma hora boa de cagar, hein? Nada, amor. Jesus. Remove o lock. Eu não consigo remover o... Joga por cima. Sei. Cadê? Trinco forçado. Não. Ele só bota pra dentro. Ah, removi o lock. Eu dei o remove lock já. Tá aqui na minha... Ah, agora foi. Já loquei. Tá loucão, né? Eu dei um remove lock, mas não apareceu pra mim. Será que tem espaço no teu inventário? Tem, algum. Tá, beleza. Prontos? Prontos. No drops. Mais um drop da alegria. Carai, que sonho, que sonho, que sono que eu sonho. Nossa, que sonho encantado. Um grande sono que eu já tô sonhando. Acho que essa será a minha última aventura do dia. Última aventura do dia, você vira o Gary com muita alegria. The last adventure of the day. The Shadows of the Day? Tudo certo? Tô. Como é que vamos fazer? Qual vai ser a nossa abordagem nesse drop? Se caiu perto da gente, pode ser que tenha mais players vamos perto. Vamos sair correndo. Nossa, cara, será que furou o pneu? Não. Eu queria muito ver aquele cara que a gente estourou e explodiu o carro dele do lado da casa. Como é que ele tá? O cara deve estar indignado. Meu Deus, esse carro tá parecendo que tá andando na água. Tá deslizando, que é uma beleza. Caralho, que porra, tem uma casa aqui. Oh, tem dois carros aqui. É, eu vi. Quer dar uma olhada naqueles carros? Pegar a viatura ali, ó, tem uma base. Tem uma base? Ixi. Vamos, vamos. Dá uma paradinha aqui. Pera aí, deixa eu matar esse zumbi. Tu. Tem uma caminhonete, ó. Tem duas caminhonetes. Uhum. Pode ser que o dono esteja no drop. Aqui, brincando de zumbi. Nossa, zumbi, velho, muito zumbi. Brincando de zumbi, de corrida de zumbi, ó. Eu tenho que atirar, hein. Mas se fosse, não atirava, não. Mas meio que vai ser necessário, que eu estou sem forças. Tá na casa. Tá, consegui. Não matei. Ah, por que a gente pegasse uma viatura? Ah, mas tu tá atirando, rapaz. Ah, atirei com o silenciado, né? Queria que a gente pegasse uma viatura. A minha 12 também é silenciada. Ah, tá. Sei. Tem muito zumbi ainda, hein? Tem. Caralho. Tô descansando. Agora chama a atenção. Caralho, o que aconteceu? Eu acho que puseram uma mina. Será? Meu Deus, tava pulando. Tu morreu também? Morri. Meu Deus. Caralho, maluco. É, eu acho que foi mina isso aí. Provavelmente. Caralho, mano. Na estrada? Sei lá. A gente tá em B2, né? Caralho, vou dar um respawn.
tá em, em C1? Ixi. B2 da onde? C1? Eu botei setor, tava B2. Não, a gente tá em C1. Ixi, então fudendo. Se mate. Se matar. Matar-me aí. Caralho, maluco. Tu pisou na mina e eu morri junto. Não, mas não sei se era a mina. Eu só ouvi a explosão, tá ligado? Então, mas não tinha ninguém, não tinha nada perto, eu não vi nada, não vi barulho, não vi nada. Eu nem tinha feito nada, nem tinha entrado no cercado. Foi explosão. Eu no início achei que era um zumbi bomba, tá ligado? Ah, saiu. Tá, tô em B2, eu nem sei onde a gente tava. C1? Mas tipo, em qual lugar? Perto do drop. No drop, lá no trevinho, né? Uhum. Tô indo pra lá. Vou recuperar minhas coisas. Pai. Que. Caralho, que loucura. Loucura. Se o dono tava lá, ele ganhou dois equipamentos. Show. Não. Se o dono da casa tava ali, ele ganhou dois equipamentos. Show. Né? Não. C1, vamos lá. É, pelo menos o personagem não bugou dessa vez. Tô morrendo eternamente. Ah, no meio do milharal. Perto? Uhum. Eita, nossa. Nossa, tô do lado de um drop voador. É, o drop voador fica meio difícil pra nós. Caralho, que maluquice. O maluco meteu umas minas então ali perto pra gente poder. Umas minas que funcionaram, né? É. Eu passei por uma base, já cliquei na bandeira já. Pode ser que eu nunca mais volte ali, mas mesmo assim já cliquei. O negócio é causar o caos. É. Caos. Olha. Caos. Estou voltado, ó. Pensa bem comigo. Acho que o cara precisa urinar. Por essa mina que tem me matado, eu fiquei um pouco irritado. Tá? Eu também. Eu acho que eu vou destruir dois carros que tem ali dentro. Não, deixa aquela viatura, pelo menos, né? Mas eu não sei onde tem mina, o cara vai pisar de novo e morrer, né? É, isso é verdade. Então eu acho, acho que foi proposital, hein? Eu acho que sim. Se é que a gente vai conseguir chegar lá e ter droga, ter coisa lá, né? Porque não sei nem como é que tá. Então, exatamente, eu não sei onde eu tô, né? Só se eu achar a base, eu sei que tava perto do drop. Caralho, a mina, foi muito poderosa. Caralho, tava longe de ti, morri. Pois é, eu não entendi o que foi isso. É, foi uma mina, eu acho. Eu acho que foi, só pode. Foi mina. Seus cabelos é da hora. Sua explosão é da hora. Essa mina foi um estouro. Foi mesmo. O nosso carro tá ali parado. A casa do cara tá aqui. Ah, você poderia vir me buscar, né? Pra não precisar correr todo esse... Deixa eu primeiro chegar vivo no meu local. Caminho. Se não tiver outra mina ali. Espero eu que não. O cara vai ficar feliz na hora que ele entrar.
Caralho, que sono, velho. Ixi, travou. Mano, acho que eu vou ir deitar. Estou pingando de sono aqui. Pingante. Então, teremos a destruição daqueles carros ali? Estou tentando. Onde você tá? Tem B1. Tem B1? Eu tô nascendo em C1? É, eu tinha colocado pra C1. Acho que não colocou pra C1, não. Não, botei, pior que botei. É que não me liguei, eu acho que. Eita, travou. Acho que eu deveria estar muito perto da linha do meio aqui. Ixi. Ela tá quase sem bater ali. Exatamente, viu? Eu tô em cima da linha entre C1 e B1. É, reto no drop ali. Lado da direita? Isso, aquele drop da direita, mas eu tô no meio da linha. Vou dar uma catucada nesse drop aqui. Uma catucada. Eu acho que eu vou ter que me cobrar daquela mina. No carro deles. Acho que é justo. No mínimo. Acho que é o mínimo, né? Tenho que extravasar minha raiva. Cara, eu acho que eu vou me deslogar aqui. Vou. Estou pingando de sono. Pinganderson. Pinganderson Nunes. Mas aí. Quarto a gente continua. Mas sinta-se à vontade em explodir os caras. Pode deixar comigo. Tá, vou lá. Beleza. Beleza, valeu. Tchau. Tchau, até a próxima.
pegando drop aqui, né, galera? Se vazar. Antes de eu vazar, vou fazer uma maldade com esses gringos. É, galera, vou só resgatar os bagulhos e vou encerrar.